E aí, pessoas, no vídeo de hoje a gente vai mostrar se a fábrica de cupcake faz de verdade, ela funciona mesmo. Minha filha comprou, vocês podem acompanhar no vlog, quando ela estava atrás do presente de aniversário ideal, vou deixar o link aí na descrição. Escolheu a fábrica de cupcake, faz de verdade. Então vamos ver o que veio dentro, mostra, filha, o que veio dentro pra galera. Vem o manual de instruções aqui, ó, como utilizar, todo em português, as receitinhas de cupcake aqui dentro, receita, como usar, quanto tempo isso tem que ir ao micro-ondas, o adulto tem que ajudar a criança colocando aí no micro-ondas, assim, ó, a bacia com a pazinha para você mexer a massa. Isso aqui que é pra você colocar o cupcake em cima e rodando quando você for colocar o recheio, o chantilly. Será que funciona mesmo? A gente vai testar. Isso daqui é o confeito que a gente comprou de letras e números. Pra enfeitar o cupcake, né? É. Esses daqui é os confeitinhos bem pequenininho que a gente comprou de chocolate branco e preto. Isso aqui é, também é igual a esse, só que é de bolinha colorida. De figuras. De estrelinha, é. E M&M's. E isso daqui... anelina. É anelina. Veja de limão. O rosa de morango. O amarelo é de baunilha. E tem esse amarelo maior porque é de baunilha, que eu gosto muito. Espero que funcione. Vamos testar. Para um adulto, bater os ingredientes na batedeira para você. Essa ajuda, tá bom? Os ingredientes para fazer o cupcake vem no manual de instruções do brinquedo. Tem que usar a quantidade certa de ingredientes para poder ficar legal o seu bolinho. Depois de pincelar toda a forminha com manteiga, você vai colocar a massa do cupcake e levar ao micro-ondas. Aguarde um minuto e é assim que fica o bolinho. O brinquedo não pode ficar mais de um minuto dentro do micro-ondas. Minha filha enfeitou, meu glacê não ficou lá essas coisas, mas ficou uma delícia. Então, quer dizer que funciona muito bem a fábrica de cupcake da Estrela. Aprovado! Veja que ficou bem cozido por dentro. Então, se você gostou do vídeo, deixe seu like, deixe um comentário, inscreva-se no canal. Beijinhos dessa duplinha e até o próximo vídeo.